Fala aí galera, quem fala com vocês é o Maurício, trazendo mais um vídeo pro canal, novamente aqui com No Man's Sky. Eu disse que ia trazer aquele planeta azul ali, mas o planeta sumiu. Acho que o jogo andou atualizando aqui, não sei o que aconteceu, parar em outro lugar. Não entendi nada. Mas eu vou descer nesse planeta aqui, eu tenho que coletar suprimentos de algum lugar. Vou aproveitar e coletar nesse planeta aqui. Que tem irídio. Não serve pra nada, né? Só que olha esse estilo desse planeta. Até agora eu nunca tinha visto planeta assim. Ele é meio irregular, né? Parece que tem uns canyons grandes. Vamos ver se soltando alguma coisa vai aparecer alguma coisa, né? Não? Pra baixo? Ih, só no outro planeta, né? No outro não quero, quero nesse aqui, mais pertinho. Tá, vamos lá. Pois é, solta. Caramba, eu desci demais. Eu queria ir para aqueles canyons grandes. Pra enfrentar em descer. Olha, esse é mais arborizado, um planeta mais cheio de árvores. Tem árvores para todos os lados aqui. Nossa, rocha flutuante aqui. Não dá pra destruir nada. Acho que ali é irídio, né? É, acho que é. Eu quero isso aí. Quero muito. Material que eu vou usar para fazer os combustíveis de propulsor, não foi possível bastante. Bastante recursos nesse planeta aqui. Nossa, borboletas. Aí tem mais um aqui. As árvores voando. Vou dar um pouco de carbono aqui, quanto é bom para trocar. Oh, caramba. Espécie de planta. O que é isso aqui? Crisonita.
que eu tinha visto. Olha lá. Dá pra fazer alguma coisa boa aqui? Animal descoberto. Planta descoberta. Platina. Coletar recursos, né? Só por causa do motivo que, principal que eu vim parar nesse planeta. Mas o planeta é bem vasto aqui, ele é bem, bem complexo. Acho que eu vou coletar bastante coisa aqui, hein? Será que eu tento zerar esse planeta? Vai ser legal, hein? Só que é meio frio, hein? Tá meio frio. Platina. Cara, fraco o Rex aqui, ó. Matei. Fraco o Rex, cara. Tá olhando pra mim? Cara, fraco bichão, cara. Isso aqui o que que é? Um ovo? O que que é essa estrutura aí? Preciso voltar para a nave antes que eu congele aqui. Daqui a pouco vai ficar de noite e eu provavelmente vou congelar aqui se eu ficar do lado de fora. Sim. Opa, mais dinos. Mas um dino parece um besouro. Oi. Ali, ó. Zinco eu também preciso.
cá, vambora. Vamos pra próxima. Próximo local aí. Onde é que tá? Ah, tá ali. É uma cápsula. Não tá aí. Atualizar sim, que não. Um planeta bem rico esse aqui, cara. Realmente os planetas estavam bem vazios, né? Isso por sinal não tá assim. E é abundante recursos, né? Pelo visto tem. Ah, tem mais uma estrutura ali. Tem água aqui, é isso? Aqui a um monolito. Deixa eu ver aí, a ruína. Busquei ajuda com o idioma. Empolgação. Zinco, sim, senhor. Tá, tem dois aqui, agora vamos ver. Eu queria ficar perto de uma base aqui. Aí. Matéria.
Ah, isso aí. Mas aqui é chip, né? Bypass. Chip bypass. Posto avançado com a união. E vou pesquisar aqui ainda. Abrigo, transmissão. Tem um pouco de zinco aqui. Nossa, olha só quanto recurso. Esse lugar é mesmo muito abundante em recursos. Vou ver aqui mais aqui. Fluido de suspensão. Tá. Vamos para a nave. Tem que reabastecer, né? Acho que tá sem o funcionador de decolagem. Bem. Folha de karité, tem que fazer uma folha de karité aqui. Consertar. Ah, tem que fazer três. É bom. Onde é que tá o irídio? Irídio, né? O irídio tá em 200. Tá bom. Tem alguns lotes disponíveis ainda. Então eu posso ir pra lá. Fica 3 minutos. Pra lá fica dois. Eu vou pra lá finalmente.
Esse verdinho, né? Primeira vez que eu vejo esse verdinho aqui. A flora. Opa. Atacou. Bichinho atacou. Tem uma estação aqui, o que que é isso aqui? Ah, tá ali. Tá ali a entrada. Vamos lá então. Ó. Fala, senhor Ali. Viajante ou Corvacli? Ricochete. Tentar ver o que que tem aqui do lado, né? Analisando uma nave nova. Plantinha nova também. Insetoide aqui. Platina, saúde máxima. Que é a boca de um monstro, né? É uma caverna.
plutônio aqui. Bastante plutônio. Olha, explorando os recursos aqui dessa cavernosa aqui. E esse negócio aí? Um ovo grandão. Me adentrei demais dentro da caverna. Vou voltar. Depois eu anunciando que eu tava também. Isso aqui é uma galeria de túneis bem grande. Antes eu vou só pegar um pouco desse plutônio. Bora, né? Tem que achar um lugar em que tenha o erídio, né? Não o irídio, né? O erídio mesmo. Morre, coisa ruim. Quer saber ficar mordendo, cara? Tá lá longe, lá tem o próximo, né? Vamos lá então, uma vez. Ferro. Platina. Vamos ver. Eu preciso de mais irídio. Preciso fabricar os. Célula de combustível.
vamos dar uma olhada aqui. Onde é que tá? Ah, tá ali. Eu tô olhando o lado errado. É aqui o posto. Estou cansado. Tudo bem. Vamos ver agora como é que entra nesse lugar aqui agora. Aqui? Não. Ali. Também não. Aqui é só. Vamos resolver a equação matemática aqui do negócio. Astro orbital. Satélites. O que é isso aqui? Disparo acelerado teta. Canhão de fótons dispara uma cadência maior. Preciso mais ferro e preciso de uma matriz dimensional. É legal o que é isso também. Vamos ver aqui. Eu preciso tranca 2. Eu não tô com as trancas, cara. Eu faço um monte de coisa de Atlas e não peguei as trancas. Puta vida esse jogo. Já descoberto. Quem diria, né? Tá gastando sobrevivência. Bom. Eu vou voltar para a nave lá e vamos ver o que que eu consigo produzir aqui de célula de combustível. Porque eu acho que eu vou pensar em sair do planeta já. Vamos ver aqui: ferro, tâmio, plutônio. Deixa eu recarregar. Plutônio. Célula de dobra. Eu preciso pegar as. Eu preciso. Ah, eu tenho quase completo aqui. Vamos ver aqui. Eu preciso fazer célula de dobra. Uma dessa aqui dá pra fazer já. Essa daqui dá pra abastecer. É o último pedacinho aqui. É isso que já fica cheio. E eu vou colocar mais 5
para ter para abastecer já mais uma leva. Vamos ver então. Aqui eu preciso de antimatéria, antimatéria, por antimatéria. Mais um. Depois eu preciso de antimatéria. Aí eu tenho mais dois agora. Depois eu preciso mais antimatéria. E daí eu tenho três. Aqui daí antimatéria eu não tenho mais, eu preciso de vapor de elétrons. Vapor de elétrons eu tenho aqui. Isso é bem fácil. Só seguir as etapas aqui, mostra todos. Eu preciso de mais um. Vapor de elétrons. O vapor de elétrons precisa de fluido de suspensão. Vamos lá então. Aqui. Eu preciso. Antimatéria, agora eu preciso mais irídio. Tá faltando irídio ainda. É isso aí. Eu preciso pegar mais irídio. Bom, aqui. Vamos ver o que mais tem aqui. Recarregar isso aqui. Plutônio eu tenho um monte, então eu vou pegar plutônio mesmo. Plutônio. Plutônio. O traje aqui, né? Os cinco não vou gastar não. Tem pouco zinco. Oh, mas é que acabou também, né? Não tem mais o que fazer no planeta aqui. Eu tenho que partir, né? Embora. Beleza, acho que já deu para dar uma explorada legal. Deu para curtir o planeta aqui numa boa. Eu vou embora. Bom, se bem que eu queria pegar um pouco mais de irídio, né? Vê se eu acho irídio aqui em alguma jazida de irídio. Eu vou dar um check-out aqui, vou ver se eu acho uma jazida de irídio aqui para explorar um pouco. Mas de qualquer maneira, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. E da próxima, daí nós continuamos aqui as viagens intergalácticas. Quero ver se vou até os próximos postos de controle aqui. Vou ver se eu acho logo essa chave, que essa chave passa o V2 aí, já tá chato não ter. Quero ver o que tem dentro dessas estações aqui que tem chave e não dá para entrar. Falou então, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Até a próxima. Valeu!